de futebol de Vila Mora, time de Vila Mora. Olá Brasil, tudo bem? Sou Alexis, sou francês. Bom, mais uma tentativa de fazer a Mary aprender a andar de bicicleta sozinho, para no verão poder andar nós três, né? Cada um com sua bicicleta, mas tá difícil. E aí? Vai ser difícil? Vai. O que que acontece? Se você tá sentindo que tá... Vai lá, você... O seu corpo, o peso do seu corpo é que equilibra. Já abandonou? O que aconteceu? Olá, olá. Sabia que ia acontecer. A roupa pra calolo, era tão bonita essa roupa. Ai, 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 ai. Prendeu na pista ali? Sim, foi. Prendeu onde? Sei lá, deve ter prendido na pista. O negócio arrancou tudo. Ixi, e agora? Tem que voltar pra casa? Bom, e aí? O que você tá fazendo? É, tem que... Tem que quê? Porque sabe o problema dessa bicicleta? É que o pedal gira sozinho, entendeu? Não dá. Como o pedal gira, não dá pra ela andar. Não, não gira, não. Gira sim, ó. Ele gira sozinho. Aí bate na perna dela. Bom, tá vendo vídeos pra tentar ajudar ela a aprender a fazer bicicleta. Mas ela não quer. O que eu falei pra ela, se ela não quer, vai ser difícil, né? Aprender uma criança que não quer. Salut, amantes da língua francesa, ça va? Tudo bem? Professor Alexi por aqui com uma informação muito importante para quem deseja falar francês sem se preocupar se está sendo compreendido e tem procurado um método rápido para conseguir isso. Então, dia 13 de março, agora vou abrir uma condição muito especial para todos aqueles que desejam falar francês sem depender assim de aulas chatas e treinando com professores nativos. A condição especial vai ser tão maravilhosa, superbe, magnifique, que chamei essa condição de Black Week. Black Week é em inglês, mas é porque se refere a Black Friday, né? Então, agora, para não perder nenhum detalhe dessa oferta especial de tipo Black Friday, clique aqui na tela em Saiba Mais e entre no nosso grupo VIP agora. Voilà! Au revoir! Nossa, tem um cheiro de porco preto. Porco preto, ele tem muita gordura. Tem um cheiro de ter gordura de porco. Muito, muito gostoso. Opa, estamos chegando na praia. Finalmente. Attends, que oh, tem uma Decathlon em quarteira. Tem, mas ela é pequenininha. É uma mini. Mas você pode pedir o que você quiser e eles trazem aqui. É, isso é bom. Aí você busca dois dias depois. Olha só. É. Beleza. Ali são... São aquelas... É uma chave especial. Vou tirar as pedais. Com essa veia. Agora tá... vai freando. Tá de calça nova e... Sem as... Não, agora ela vai poder achar o equilíbrio sozinha. É ela que tem que fazer agora. Até ela fazer bem, que a gente bota de volta, né? Que é isso aí? Olha como se chama essa marca aqui, se chama Olá. Olá Portugal? Não? É Olá o quê? Olá Brasil? Seu sorvete Olá Brasil? Sorvete de neve. Olha, beira do beira mar. Que é isso? É um mega sanduíche. Um sanduíche? É um sanduíche de folhado com creme de ovos no meio. Oh, quero experimentar, nunca vi isso. A gente comeu isso sim, sabe aonde? Em Lisboa, quando você quis comer um hambúrguer e eu preferi tomar café da manhã. E tava bem bom, ó. Tava bem bom, eu lembro. Vamos ver se isso tá bom. Como é que chama isso? Palmier recheado. Ah, palmier recheado. Eu me lembro que tava bem bom mesmo. É. Mas... eu tive a memória daquele dia, eu falei... o nagi. Quero experimentar. Mas é grande isso, né? É gigante. Nem consegui botar na boca.
Tá molinho, tá bom. Tá bom mesmo. Pô, vou ter que dividir com todo mundo? A cara parece estar ruim. Mas tá bom mesmo. É, gostei, tá molinho, né? Ah, pega no meio, que é mais molinho. Tem gosto de ovo, tem um ovo dentro. Eu recheio de gema de ovo. Eita, é melhor? Tem que ser um pouquinho mais alto aí. Ó, o pôr do sol vai ficar bonito hoje. Olha só, chegamos no Matias. Matias fez aí, o que de tatuagem? Olha. Olha só. A Torre Eiffel, e essa aqui é a catedral da minha cidade. Ah, de qual cidade? Sens. Hã? Sens. Sens? É, sou mais ou menos maior de Paris. Na França, né? É, na França. Ah, olha só, esse é português da França. Português da França. Meio brasileiro. Francês ou português, então? Nasci na França, mas eu moro aqui em Portugal há 2 anos. Ah, então você é francês. E namora uma brasileira. E namora uma brasileira. Que eu não conheci até hoje. E aí? Que ela sempre tá trabalhando quando a gente encontra. Queremos marcar pois uma é. Coisa. Pois uma é. Coisa e ainda nunca fui pro Brasil. Ainda não. O sonho do garoto. O sonho. Ainda ser o Brasil. Bom. E a Amelie queria que vir no bar do Matias, né? Beber uma caipirinha. É, a Amelie que falou, vamos no bar do Matias! Olha ela. Dela. Falou obrigada, filho. Obrigada, bom, vamos montar um time de futebol pra praticar. Bora, olha. Tô esperando. Fazer a Neymar. Deixa eu ver. Isso, isso, isso. Só foi a gente mesmo que ele comecei ali. Mais il faut avoir quand même la patience. Chegou a comida, porque vamos comer aqui. Ô, Matias, só faltou uma batata frita. É que eu tinha pedido uma batata frita só pra Meli, uma assim. Ah, tá bem, então já vou pedir. Tchau, Meli. Yeah. É só queijo, né? Isso é queijo. Só queijo. Isso é queijo. Olha o que eu pedi. De casa. Isso é queijo. Bom, 9 da noite, vamos embora, né? Tem que voltar. Alors, gente, tem um restaurante aqui, vocês conhecem? Duas girafas. Alors, tem um restaurante no Brasil, não sei de onde vocês são, mas... em São Paulo tem essa rede de duas girafas. Só que não a rede do Brasil. Tipo uma no, cópia. No Brasil é prato de comida, né? Sim. Arroz, sim. Batata, carne. Aqui não, aqui é hambúrguer, pizza. É tudo. Ah, tem tudo, tem peixe, tem macarrão, tem tudo. Ixi, que bagunça. Isso que eu não entendo. Eu é não que levo tipo. Lugar que faz tudo, assim. Quem quis copiar o conceito, já que não é da rede, a gente não entendeu. Será que foi o Brasil que copiou Portugal ou Portugal que copiou o Brasil? Não sei, mas... Ou será que foi coincidência? Ninguém copiou coincidência? Ninguém. Coincidência? Duas girafas para um restaurante que faz comida... É porque a girafa parece um F, olha, é óbvio. Hã? A girafa substituiu o F ali, ó. Olha o nome ali, Alexi. Aqui, que? Girafas. A girafa é o F. Tá. Deve ser um conceito óbvio para muitas pessoas, mas né? Que a girafa é um... A girafa substitui o F. Mas o que tem a ver com comida? Eu não sei por quê, cara. Também no Brasil nunca fez tipo, sentido. Tipo, quando pra eu mim. Vejo duas girafas, eu vou pensando, claro, vou comer um prato. Não. Mas não. No Brasil também nunca fez sentido aquela região. Exatamente. Pra... Então eu não entendi. Quem quis copiar um conceito que já pra mim eu achei ruim, entendeu? Mas até que é bonitinho a decoração dentro dessa não, aqui. Tudo bem. Mas tá bom, tá. Mas eu já não levo fé quando faz tudo assim. Eu já não levo fé em lugar. Que não é especializado em nada, mas faz tudo. Aí geralmente... Eu já não levo fé. Tá complicado. Pra mim é que faz tudo feio. Pula. Ataque de cachorro. Bom, é isso. O que você acha disso? Você já comeu nos seus girafas no Brasil? Já? Na verdade, acho que eu comi uma vez só. Eu já comi. Ixi, mas faz muito tempo. Você viu como a Amelie imita muito bem um cachorrinho? Olha aí, o petit chien. Ai! Nossa, o quarteiro tá vazio. Ainda é inverno, mas tá muito vazio.
tipo, pior que em dezembro. Não, porque é sábado, e são 9 da noite, tipo, parece que são 3 da manhã, sabe? Não tem ninguém, gente. Bom, ainda tá friozinho, mas não vai durar, né? Daqui a um mês acabou o frio. O hostel tá fechado, você vai ver. A partir de junho vai ficar lotado. Então, tipo, de manhã hoje bateu o sol, tava quentinho até, tipo, uns 20 e poucos graus. Depois cobriu, começou a ficar mais frio à tarde. E aí à noite resfria bastante até. Não sei quantos graus tem aqui agora, não sei, 12, 13? Tem que ver aqui, né? Não tá gelado, mas não tá quente, né? Não, mas a noite é sempre mais fresquinho aqui, né? Sim, mas tá razoável, né? Sempre quero ver os apartamentos para ver os preços, né? Quem sabe vamos comprar um. Golden Visa is back. Então o Golden Visa, eles têm que mudar, né? Porque justamente 2 semanas atrás o governo de Portugal anunciou que o Golden Visa está cancelado, não tem mais. O que, que é Golden Visa? É, por exemplo, você é estrangeiro, você quer comprar uma casa, é uma qualquer casa, não, é a partir de sei lá quanto, né? Eu não me lembro não, o valor. Tem que ter 500 mil imóvel para ter um Golden Visa. Tá. 500 mil euros. 500 mil euros. E cara, e o mais impressionante é que os brasileiros, era o maior número de Golden Visa de Portugal. É. 500 mil euros. Cara. Então tem um monte de brasileiros que investiu mais de 3 milhões aqui em Portugal. Tem que ter, né? Para comprar um imóvel, para ter o Golden Visa. Golden Visa quer dizer que o governo português te dá um visa, assim. Você comprou um imóvel em Portugal de mais de 500 mil euros, pronto, você tem um visa. Não quer saber quem você é, como que tá, é para você. Acabou, eles cortaram. Por que cortaram? Porque tem tantos estrangeiros comprando aqui imóveis que os preços de imóveis explodiram aqui nos últimos anos em Portugal. E também porque além disso tem uma lei que quando você é estrangeiro e vem se instalar aqui, eles se tiram 10 anos de impostos. Então é claro que muita gente veio aqui para comprar imóvel, para não pagar imposto ou para ganhar esse Golden Visa, né? Só que o mercado de imóvel que já era muito alto comparando com os salários, subiu, principalmente aqui que tá mais quente, perto do mar, explodiu. E os salários são baixos aqui, então os portugueses não conseguem mais comprar nada. Então o governo tem que fazer alguma coisa, porque se o povo não pode mais comprar nada, então eles cortaram agora. Golden Visa acabou com o Golden Visa. Então muita gente que quer vender para estrangeiros, como estrangeiros vão ter menos vindo comprar, vão ter que, né, baixar os preços para poder vender. Aí vai ajudar, né, talvez a português poder comprar mais. Então isso é um negócio para conseguir baixar os valores do imóveis. Estou com uma crise imobiliária ferrado em Portugal, né? Sim. E o governo tem um pacote agora para tentar reverter essa crise. Pois tá complicado para os portugueses mesmo. Tá difícil. Então, e a gente quer comprar também aqui para poder alugar para vocês. Não, a gente quer viver durante o inverno e alugar no verão. Né? Exatamente. E no verão seria a gente quer viajar de motorhome. Isso, seria continuar fazendo o que a gente... Direito, não tô explicando direito. Mas a ideia é essa, vocês entenderam. E por isso que Carol sempre quer parar na frente de um lugar que vende casa, ela para. Mas esse é tipo... aqui é moradinho em banda, ó, sabe? Mas tá muito aquelas cara. Aquelas casinhas, tá cara. Mas são 3 quartos. 340 mil euros. Pra ser 3 quartos... Não, é grande. Cara, mas é caro, hein? É muito caro. É, não, ainda... Olha, a Meli gostou desse aqui. Né? Qual? Deixa eu ver. Ela falou, mamãe, olha que lindo esse aqui. Nossa. Com uma piscina privadinha ali na varanda. Oh, tá fácil. É 5 milhões de reais.